fogueira ficou pegada, moleque. Salve. Quero que agora. Ficha preta, mano. Nossa, olha que bagulho louco, mano. Ei, maluco, onde vocês fizeram fogueira, cara? Vocês vão limpar? Que, Hã? pra ter que queimar as tranqueiras da quebrada, tio. Vocês vão limpar? Pra que limpar, mano? Você fez fogueira Deixa eu aqui. dormir. Por que hoje não pode fazer mais fogueira? Eu vou dormir no banco da praça. Ai, tá coçando. Ih, Ih, tá começou. coçando o quê, mano? Tá com pulga? Ai, tá coçando. Sabe, Gostoso, hein? Nossa, mano. Minha blusa caiu. Ô, vamos pôr mais lenha na fogueira aí, ô, tio. Pega nos braços da Tárlica, pega nos pés. Vamos assar o porco. Já tá gordo. Nós estamos no Natal, porque Vai, tá filho, muito eu sou magro. gostosa, vai. Vamos assar você então? Só você acha. Depois te Ah, achar, tem mano. muita gente que acha. Vamos assar você, Star? Ih, essa conversa já é velha, filho. E aí, Star? Um porquinho agora, hein? Um porquinho? Você prefere chamar de porco ou prefere chamar de Ai, que vaca? gostoso. Não, se jogar ela vai ficar um cheiro de esse aqui. Cheiro de frango. Cheiro de frango. Ô, cara, nós é vândalo de verdade, mano. Olha o que ele faz, mano. Dá um oi, mano. Fala um oi. Que maluco. Fala oi, ô fia. Coça aí onde tô coçando. Coça não tá coçando, fia. Sai, Passa, Thiago, tô coçando. passa lepicide. Aí não tá coçando, fia. Nossa, aí só. Que maluco. Olha, mano. Fogueira. Fogueira do PT, hein, Star? Que maluco. Eu... Ô, você já viu na televisão uma câmera que o maluco faz assim, com a mão assim, ó? Ele vem assim, pá, pá. Vira pra lá. Vira pra lá. Aí o maluco pega e faz assim, ó. Vai tomar do seu cu, Thiago. Vai se fuder, mano. Eu não gosto que ela na minha cara, tô falando sério. Ô, filma a fogueira Não. aí, mano. Ó, a fogueira tá verde, mano. Você não gosta que era na sua cara? Ei, Nossa. Star, você não respondeu, mano. Que? Você prefere ser chamado de porco ou de vaca? Ou de penosa. Ou de penosa. Ou de largato. Tio. Só falta ter mancha branca. Ô, mano. Que saio daqui. Você viu a cobra hoje, Sarli, que os caras matou uma coral? Ah, você gosta de uma cobra, né? Que gosta de cobra o quê, mano? Mas você viu a cobra lá que os caras matou, mano? Sai, Thiago. Ô, maluco, deixa eu quieta, mano. Eu quero dormir aqui no banco só. O E mano aí, tá cara de esquentando. concha, você não vai dormir não. Tá rodando o bagulho tudinho. Cara de rola. Ih, a pinta do outro lado. Enfia o dedo no meu nariz aí. Nunca passei a mão na sua pinta, mano. Aqui, ó. Nossa, que delícia. Ô, mano, o bagulho tá quente, Tá cara. queimando. Ô, mano, eu nunca passei a mão na sua pinta, mano. Primeira vez que eu passo a mão na sua pinta, que emoção, mano. E aí, StarTac? E aí, nossa, a fogueira lastrou. Vamos tacar umas folhas de maconha aqui agora. Fala abaixo pra você dormir. Não só ela, como a vizinhança inteira. Nós você vai fazer uma fumaça. Para, mano, isso aí fede, cara. Ô, é a folha do marola, tio. Aqui, a marola maior. Que maluco, ó. Ô, caralho. Que, fia? A minha vida é um campo de batalha. Olha, tampou certinho a cara dela. Para, Parece mano. uma mão o bagulho, não. Uma mão dando um tapa. Não, Vai. mas é folha de mamão isso aí. Folha de mamão. Mas feita de fora, mano. Nossa, mano. Ó, vamos comer folha aqui, E aí, mano. presta atenção, hein, menino. Eu dou um jeito nas costelas, hein. Ai. Eu sou a fruta Ô, mano, e o cheira pra você ver que cacho. cheiro ruim. Ai! Parece cheiro de... Você não é... Como eu posso te falar? Cheira aí o bagulho, mano. Não, é cheiro de bunda isso aí, ó. Eita, mano. E aí, Eu quero mais cheirar folha de barbudinha? ma- Ô, Você já vai fumei. dormir não, Ô, mano. mano, ô Thiago, eu já fumei folha de mamona, mano. Um dia aqui na Lupa fumar um beck. Falei, mano, tem beck, vamos fumar mamona, que é prima da maconha, mano.
Desnutrimos ela no micro-ondas, tá Você ligado? desnutrimos. Desidratamos ela no micro-ondas, mano. E aí, Star, você vai cair dessa porra aí, mano. Eu já fumei orégano, mano. É ruim. Eu já fumei chamate, mano. Você é ruim pra caralho. Pô, mano, essa fogueira tá apagando. Eu não tô gostando dela apagar não, hein, mano. Nossa, louco, Tem que que feio, ser. mano. Tem que ser. É loiro. E o bagulho tem que pôr o fogo, A mano. cor não dela.